natureza, hein? Olha só que a água fala, olha o arco-íris, tá vendo o arco-íris ali? Tá vendo? Vamos dar marca agora, né? Viu? E a rua aqui, viu? Passa. Né? Não, Olha a não rua pode. aqui, viu? Passa. Olha. Eu não vou lá. Olha que tava norte, o sol que sai embaixo, o centro dá um reflexo, né? Olha, seria azul, verde, vou pegar essa pedra ali. Puta, tá ruim, tá! Chega, chega, Lênin. Vai chegar. Tá difícil, né? Pega aqui, ó. Olha só, aqui pra ver aqui. Quem? Pega. Foram embora. Ei, coragem, hein? Aqui for continuar. Ei, parou já, Leandro? Não aguentou.